Muito bem, gente, vamos lá, começando mais uma partida. Teremos agora o Sr. Pequeca jogando de Mago Sucessão contra o The Seeker, jogando de Cavaleiro das Trevas, também na sua versão Sucessão. Começa o primeiro round. Estamos aqui com a Cavaleira das Trevas. O Mago vai pra cima, primeiro engage dele. A DK é congelada, tá no chão, bola de fogo, meteoro, meu Deus do céu, implacável agora o senhor Pequeca, sem nenhuma piedade, causa aquele choque de temperaturas, a DK vai pra cima, primeiro é congelada, depois bota fogo na menina, implacável, não teve chance nenhuma a DK, o primeiro round fica com o Mago. Vamos para o segundo round, né? Temos a primeira nevasca do Mago. Jogou ali como quem não quer nada. O DK já se afastou rapidamente. Já foi ali se escondendo nas estruturas. A DK, por enquanto, tá só analisando o cenário, tentando ver se vai conseguir entrar ou não. Foi pra cima. O Mago já tá do outro lado. Pensou demais, ela se aproxima mais uma vez. O Mago ali dá sua skill em área. A DK consegue escapar, tomou um stun. Já ia ser explodida, conseguiu puxar o escape a tempo. Primeira vantagem desse round fica na mão do Pequeca mais uma vez. O Mago já tá em cima. A metralhadora de skills continua. DK tenta nas costas, mas o Mago já teleporta de novo. A DK não tá conseguindo ali acompanhar o Mago. Ele tá ditando muito mais o ritmo. A DK tentando reagir aos ataques, mas acaba se tornando bastante previsível pro Mago. Tá no chão. É a chance dela agora. Pra trás, botão esquerdo, entrou. Combo prolongado. Combo pra trás, botão direito. O Mago não tem escolha. Teve que puxar o escape. O dano é gigantesco e a DK... Igual a brincadeira, nenhum dos dois tem o escape agora. A DK vai cautelosa, de forma cautelosa ali chegando. Tentando achar o espacinho dela. Super armadura. Tá no chão a DK. Bola de fogo e já era. Vacilou, caiu. Sem o escape nas mãos, não tem a mínima chance de sobreviver. 2 a 0 para o senhor Pequeca. Tranquilo para o Mago.